parabéns para comemorar aí o primeiro e o terceiro ano da Sara, que são as nossas bênçãos, as nossas vidas. Boa noite, Júlia. Todos os moradores da terra, servir a Ele com alegria e apresentar-nos a Ele com canto. Quer dizer, então, para nós é uma alegria estarmos aqui junto com a família reunida, e nós vamos estar fazendo uma oração e vamos pedindo que Deus continue abençoando e que venha prosperar de uma maneira toda especial todos nós nessa tarde. Vamos orar, então, de gratidão a Deus nessa tarde. Eterno Deus, Pai bondoso, no nome do Senhor Jesus, o Teu Filho amado, somos gratos a Ti, Senhor, pelo momento oportuno de estar reunido com a família do irmão Leonardo, Senhor, e todos quantos aqui estão, amigos, Senhor, parentes, e nós também, a família da fé, Te agradecemos, Senhor, por este momento, de uma oportunidade ímpar, Senhor, nessa tarde, pela comemoração, Senhor, dos 3 aninhos da Sara e também o aninho da Clara, Senhor, que a Tua boa mão permaneça estendida sobre cada um de nós, assim como o Senhor tem abençoado, prosperando e dando muitos anos de vida, Senhor, à vida dessas crianças. Pai bondoso, que a Tua mão permaneça sobre cada um de nós e que nessa tarde possamos estar guardados e protegidos debaixo da mão do Senhor. Fica conosco e abençoa cada um. É no nome de Jesus que peço e agradeço pela glória do Teu nome, Senhor. Amém. Amém. Calma aí, tem a segunda tela. Deixa eu ver. Parabéns! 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 Parabéns!